14-15, but let's find out. As Taz up on a bomb on long, crosses over Pasha, but Happy is there to challenge. Happy finds Taz, it's all on Pasha now. 1v2, don't tell me he can do this. He gets the tag, he's not going to find, there we go, Pasha. 1v1, Kelly against Pasha, the two players who've stepped up phenomenally for their side. Oh, wow. Kelly! Get out of here. Get Essa jogada tinha tudo para se tornar uma das jogadas mais lendárias da história do CSGO, se não tivesse acontecido o que aconteceu pouco tempo depois dessa partida. Kakuli, jogador na época da Team LGLC, fez essa jogadaça no último round, jogando contra, na época, um dos melhores times do mundo, a Virtus Pro. E o Kakuli, que na época era um jogador de muito destaque para muitos, com muito futuro pela frente, simplesmente tomou um VAC ban. E esse VAC não foi aplicado de maneira equivocada pela Valve. O próprio admite o uso do cheat. E é muito estranho você saber que um jogador que já disputou até Major, em algum momento de sua carreira, decidiu cheatar. Entra no seu CS, clica aqui em assistir as partidas e torneios e vai lá no Campeonato DreamHack 2013. Descendo bastante, você encontra as partidas da Clan Mystic. E tá aqui, ó, Kakuli. Vamos pegar o perfilzinho dele, copiar aqui, pesquisar. Banido pelo VAC. Hoje eu vou contar essa história pra vocês, que na época foi um puta de um escândalo. CSGO.net, utilize o cupom RUBI e ganhe 40% de bônus. E esse mês aí, ó, sorteio de uma Medusa, duas Butterflies e uma K47 Vulcan, 4 skins para 4 pessoas diferentes. CSGO.net, site e formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, hoje é a história do Kakuli, Hovik Tovmassen. Hoje o cara tem 32 anos, ele é francês e tá aposentado, né? Até porque depois de tomar um VAC, não tinha mais o que fazer. O Kakuli não é um jogador pequeno, né? Como eu já mostrei, ele disputou o Major, jogou por diversas equipes grandes, né? Eu já mostrei, tinha ali de LC, Clan Mystic, ele também jogou na Titan, sim, mesma Titan que tem hoje, o adesivo extremamente caro lá de Katowice 2014. E o Kakuli tem títulos no CSGO, jogando pela Clan Mystic. Ele ganhou o Electronic Sports World Cup 2013, né, quase 10 anos atrás. Em 2014, já pela Team LGLC, ele ganhou a DreamHack Valência do mesmo ano, né, 2014. E pela Titan, ainda em 2014, ele foi campeão da DreamHack Invitational 2. O seu último título também foi em 2014, defendendo na época a bandeira da França. Era um campeonato lá entre os países europeus, European Championship 2014. E eles ganharam final 2-1 contra a Polônia. Ou seja, com esses campeonatos aí, ele levantou uma grana, né? Ele ganhou uma graninha, mesmo que pouco, né? Na época, o cenário do CSGO aí ainda era um bebezinho. E o que me intriga é saber que talvez essas premiações possam ter sido tiradas de pessoas, de jogadores, de profissionais que realmente mereciam aquilo. Porque tudo de bom que o Kakuli fez entrou em desconfiança. Dia 20 de novembro de 2014, Kakuli recebe um VAC ban na Steam e ele confessou que a punição era justa, que ela tinha sentido. Ele fez uma publicação no Facebook dizendo o seguinte: como viram, ontem eu fui banido por VAC e infelizmente isso é justificado. Eu gostaria de pedir desculpas para todos que me ajudaram. Estou ciente que com essa merda minha carreira acabou e meu time está em uma péssima posição. Eles não mereciam isso. No fim de agosto, eu recebi um contato de um programador da Supexo, que me disse que muitos prós estavam usando cheat. Instantaneamente, fiquei curioso. Ele me deu acesso ao programa por 7 dias. Como um idiota, eu caí na tentação, que era muito grande. Eu queria saber como era o programa nos servidores públicos e matchmaking. Depois disso, eu não usei mais. Eu iria me juntar ao Titan e não precisava correr riscos desnecessários enquanto tinha tudo que precisava. Uma equipe de alto nível com estrutura sólida. Minha curiosidade me ferrou
E agora minha carreira acabou no CS depois de 12 anos. Eu perdi tudo e não espero compaixão. Cometi um erro e irei pagar por isso. Infelizmente tudo acaba aqui. Mais uma vez, me desculpem por ter desapontado todos vocês. Porém, a história não acaba por aqui, porque a história não começa aqui. Há um detalhe muito importante no meio de toda essa polêmica, que é o banimento de um outro jogador profissional, o SMN. E ele foi banido pouco tempo antes do Kakuli. O SMN também recebeu um VAC-BAN. E logo após ele ser banido, ele deu uma entrevista muito polêmica, escancarando aí o nome de outros jogadores profissionais que, segundo ele, também estavam cheatando. E ele falou de nomes conhecidos, como Olaf Meister, Kyoshima, JW, o próprio Kakuli. Óbvio que não sabemos que é verdade ou não. O cara poderia, tá super revoltado que foi banido, que foi pego e saiu atirando pra todos os lados, pra talvez diminuir a culpa dele. Mas fato é que de todos os nomes citados ali, exceto Kakuli, ninguém nunca foi pego. Muito provavelmente porque talvez nunca cheataram. Vai lá saber. O Kakuli cheatou, foi banido e admitiu. O problema é que eu e diversas outras pessoas desconfiamos um pouco dessa sua confissão. É muito esquisito. Ele confessa que cheatou e conta, né, sobre o momento que ele teve contato com o cheat, de maneira que o isenta de algumas culpas passadas. O que o Kakuli conta? Que, enquanto possivelmente estava de férias em casa, recebeu a oportunidade, o convite de cheatar, na curiosidade, usou ali em alguns servidores da comunidade, né, um mata-mata, um MM, mas ao retornar ali na equipe do Titan, ele simplesmente parou de usar, não quis correr o risco. Quando o cara conta uma história dessa, assumindo o erro, admitindo que cheatou, na minha visão, ele tá tentando tirar todo o foco de uma possibilidade muito mais grave, que é a possibilidade dele já estar cheatando há muito tempo. O que não falta na internet são clipes de jogadas extremamente suspeitas do Kakuli, e é sim muito provável que ele estivesse cheatando há muito tempo. Há muito tempo. Mas na hora que foi pego, se ele admite o erro e tira todo o foco da rapaziada, fazendo com que a maioria acredite que ele cheatou só ali pra testar um negocinho porque recebeu o convite. Não, cara. Eu pelo menos não acredito nessa possibilidade. As pessoas tratam muito a história do Kakuli como se fosse 100% real. Tem muita gente que acredita que ele viu ali uma possibilidade de se tornar um pro player ainda maior com esse auxílio e acabam esquecendo da possibilidade dele estar cheatando há muito tempo. Não quer dizer que ele tomou ban naquela época, que ele só usou o cheat naquela época. Não, ele poderia estar utilizando o cheat, há mais de um ano, e a Valve demorou pra detectar. Tem gente que cheata aí por 2, 3, 4 anos, e quando acha que tá safe, que provavelmente nunca vai tomar um ban, o ban chega. Mas aí, quero saber a sua opinião. Vocês acreditam na história do Kakuli? Eu, no mínimo, fico desconfiado. De qualquer maneira, Kakuli ficou aposentado por apenas 3 anos, depois ele voltou, fez um período de testes na Vexed Gaming. E você deve estar me perguntando, cachorro, como que um cara que tomou VAC voltou, pelo menos, né, teve a oportunidade de tentar voltar a ser um jogador profissional. Bem, algumas organizadoras de torneios possibilitam que jogadores que cometeram algum tipo de infração voltam, né, a disputar seus campeonatos depois de um período de 2 anos, por exemplo. A Valve até pouco tempo atrás não permitia, porém o ano passado, 2021, colocou aí um tempo de 5 anos de punição, ou seja, se você usa cheat e toma um VAC, aí você não pode disputar campeonatos da Valve por 5 anos. Depois desse tempo, você tá liberado. Por isso que agora o VSM, por exemplo, pode jogar Major. Em 2018, o Kakuli continuou tentando, né, voltar ao cenário. Ele fundou um time, o E-Frog. Participou de alguns campeonatos Tier 3, mas não ganharam nada. E a última informação que temos sobre ele é que em 2019 ele estava trabalhando com um aluguel de carros de luxo em Los Angeles. Ele pode estar bem de vida, independente de qualquer coisa. Ele era, ou ao menos tinha, o potencial de ser um grande jogador. E se a história dele for verdade, ele deve carregar esse peso até hoje, porque ele jogava em um dos melhores times do mundo, era considerado um dos melhores jogadores do mundo, tinha um bom salário, uma vida confortável, e pela curiosidade de conhecer ali o caminho mais fácil para ser visto como um jogador ainda melhor, bem, se fudeu.